Shani, não apenas sou uma das melhores amigas da Polly e da Lila, como também uma enciclopédia ambulante sobre tudo que envolve as garotas Y. Por exemplo, o pouco conhecido sistema de propulsão interplanetária de energia zero, revelado no episódio 24, pode ter aplicações do mundo real que se beneficiariam do... Vem! Não podemos brincar de garotas Y sem a nossa capitã Shani. Parece que o dever me chama.